Sou desvinculada do mundo, poderosa e alegre. Que o mal trema diante de mim. Bem-vindo a Summoner's Rift. Para a liberação das tropas. Rio do destino, me leve à grandeza. Vire a escuridão contra si mesma. Prepare-se, morre na sua prisão, demônio! Eu tô no comando! Águas gentis! Eu só sinto alegria! É difícil! Deixe sua marca no mundo! Não existe adversário forte demais pra mim. Meu passado se foi, trocado pela força para fazer o bem. Com rapidez! Quando você flui como água, nada pode te ferir. O inimigo foi eliminado. Se esconde em cada canto do mundo, mas eu sempre acho ele. A alegria não é fácil de dominar. Ela infecta você, se torna você. Que essas batalhas cubram as páginas da história. É emocionante encarar as feras antigas. Água, ataque!
Você eliminou um inimigo. Eu mato inimigos do tamanho de montanhas. Você foi mais ou menos. O inimigo foi eliminado. Neutralizado. Double kill, inimigo. Um inimigo foi eliminado. Killing spree inimiga. O senhor da alegria urra na prisão. Seu poder Double roubado kill, inimigo. Por mim. Killing spree. Nenhum deus ou demônio me para. Será longa e alegre. Me desafie aqui. Neutralizado. Estranho. Você tem uma pessoa muito mais antiga. A água se vincula a nós e se vincula ao demônio. Se volta como um rio! Tem muito poder por trás desse sorriso. Cuidado. Enfurecido. Só preciso de três armas: água, músculo, mente. O aliado foi eliminado. Quando encontrar o demônio, somos só você. Você eliminou o inimigo. Outro capítulo da epopeia de Nila. O rio do destino. Ha! Minha alegria resiste. Eu prefiro inimigos bem gigantes. Assim a luta fica justa. Resiste o medo e cuspa no olho do mal.
foi eliminado. Não vou perder pra você. Não é igual a altura. Você eliminou um inimigo. Carrego um poder muito acima de você. Aceite a alegria. Implacável. Quero mais inimigos para derrotar. Quanto maior o inimigo, melhor a luta. O inimigo foi eliminado. Semideuses furiosos, dragões tão antigos quanto o mundo. Esse é o meu domínio. Se aproxime. Eu existo num único instante. Alegria eterna e inabalável. Eu abri mão de tudo. Que você encontre alegria no mundo além. Killing spree. Com rapidez. Não se lembram da mulher que eu fui, mas verão a heroína que eu sou. Alegria em vida, alegria na eternidade. Domine um mal e destrua o restante. Água, levante! Eu escolhi a alegria e escolhi o meu nome. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Sete mãos tentam agarrar sete fechaduras, ávidas por... Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Dominando.
Eu derrubarei gigantes. Triunfo e exultação. Enfurecido. Sua equipe destruiu uma torre. Foi a escuridão contra si mesma. Honre na sua prisão, demônio. Eu comando. Killing spree. Ainda não foi escrita. Este. Eu só sinto alegria. É difícil. Não existe adversário forte demais pra mim. Sua equipe destruiu uma torre. Eu vou enfrentar os grandes vilões dos mitos e me tornar eterna nas canções. O inimigo foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. A epopeia de Nila não acaba aqui. Sua equipe destruiu uma torre. Quando você flui como água, nada pode te ferir. Killing spree. Neutralizado. Demônio, obedeça! Que essas batalhas cubram as páginas da história.
emocionante encarar as feras antigas. Vitória!